O secretário Salles Neto fez uma explanação para mostrar a importância do turismo na economia do estado, setor que gerava mais de 7 mil empregos e que movimentava em torno de 1 bilhão e 200 milhões de reais antes da pandemia do novo coronavírus. Ele apresentou dados que mostram o impacto da pandemia no turismo local, com base numa pesquisa da Universidade Federal de Sergipe, realizada com 76 empreendimentos de Aracaju. 57,8% deles informaram que tiveram o faturamento reduzido entre 76% e 99%. 49% acreditam que a recuperação do faturamento perdido só ocorrerá em 2021. 405 colaboradores foram demitidos até o dia 15 de julho. 77% das demissões ocorreram no setor de hotelaria. O secretário Salles Neto disse que o turismo regional é o que vai reagir primeiro no pós-pandemia e, por isso, o estado quer investir intensamente na promoção do roteiro de Sergipe entre os estados vizinhos. O secretário pediu apoio dos deputados para essa tarefa, incluindo recursos financeiros por meio das emendas parlamentares. Nós estamos fazendo reuniões de planejamento com todo o trade, ampliando o debate, ouvindo opiniões, ouvindo o que é que o trade turístico do nosso estado tem a nos apresentar e nos propor, e dar as mãos a esse segmento produtivo para que possamos trabalhar juntos. O objetivo da nossa gestão à frente da Secretaria de Estado do Turismo é fazer com que a gente tenha união entre os atores, poder público, privado, a todas as entidades que podem contribuir com o turismo, exemplo do Sebrae, do Senac, né, das prefeituras, enfim, todos aqueles que possam se unir, né, unir conosco as forças para que a gente possa fazer com que a retomada ela aconteça da forma como o Sergipe merece e colocarmos o destino do Sergipe, né, no lugar de destaque no país, como ele está preparado para se colocar e como ele merece. Vários deputados se pronunciaram em apoio ao secretário e prometeram colaborar. Muitos também apresentaram sugestões e fizeram perguntas relacionadas ao apoio do Estado aos trabalhadores do setor turístico, liberação de crédito para empreendedores e estrutura adequada para receber os visitantes. Deputado Capitão Samuel Barreto, autor do convite ao secretário, falou da importância dos esclarecimentos feitos na Alesc. Trazer Salles aqui é saber quais são os planejamentos dele pós-pandemia, além disso, saber o que ele precisa, quer seja emendas estaduais, quer seja emendas federais, para que os deputados aqui tenham a consciência da necessidade, da importância para a população de Sergipe e, com isso, se una a esse projeto que mais rapidamente irá beneficiar o povo sergipano e tirar o nosso estado dessa pandemia, voltando emprego e renda para o nosso povo. Ele mostrou que se o Estado investir alguns recursos em alguns setores, nós teremos uma condição de trazer e aumentar o nosso turismo para render geração de emprego e renda para o nosso povo. Porque nós temos tido muita reclamação do nosso povo sergipano, e com razão, né? Porque nós perdemos para o turismo para a Bahia, para Alagoas, para Rio Grande do Norte, para Paraíba. Talvez no Nordeste nós temos um dos estados que tenha menos movimento turístico, e que é uma fonte de renda importantíssima. A Europa sobrevive de turismo. Então, ele mostrou dados de pesquisa com a Universidade Federal de Sergipe, que tem meios de criar caminhos para trazer turista para Sergipe. E o que é um dado importante que ele mostrou a gente, que 98% do turista que vem a Sergipe, ele ou vota ou pede a algum amigo que venha conhecer, porque Sergipe é muito acolhedor. Nós ficamos assim um pouco mais entusiasmados porque Salles Neto é um profissional do turismo.